É assim que uma pessoa obesa se sente quando não tem acessibilidade. Acessibilidade é garantir que a sociedade ofereça a mesma oportunidade para todos. Sanitários adequados, assentos maiores e toda forma de acesso é um direito das pessoas obesas. Acessibilidade, a vida sem obstáculos. Iniciativa, Ministério Público do Estado de Mato Grosso. Parceria,